Pessoal, boa tarde. Meu nome é Marcelo Tenerelli. Estou postando um vídeo aqui no meu canal referente a um barulho que começou a acontecer no meu Peugeot 308 1.6 mecânico, 16 válvulas, não é o motor THP. Comecei a escutar um barulho de falta de óleo numa certa região do motor, a gente não sabia bem onde é que era. Quando ligava o carro de manhã, ele fazia um gló, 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 e depois o óleo chegava no local e o barulho parava. Mais para frente eu comecei a escutar, quando eu tirava o pé do acelerador, um barulho de dente pulando, de corrente, tipo um pinhão e a corrente passando por cima dele ali e fazendo barulho. Trrr, fazia mais ou menos isso, quando eu tirava o pé do acelerador. Esse barulho, horas fazia, horas não, até que começou a fazer com muita incidência. Em investigação em alguns mecânicos, fui pedir algumas dicas na concessionária e chegamos ao diagnóstico de que a válvula solenoide do comando de válvula variável, que está aqui a peça, essa válvula dá defeito eletrônico, ela deixa em algum regime de irrigar a polia de comando variável do cabeçote deste carro, tá? E consequentemente ela não trabalha bem, o desempenho do carro não é bom e o barulho é alto e preocupante, tá certo? Você acha que vai ficar no meio da rua, tá ok? E principalmente porque quando você liga o carro, parece que o óleo não subiu, depois sobe, então você começa a pensar que é bomba de óleo, que é mil coisas. E não é, é essa válvula aqui, e em alguns casos é a polia do comando variável junto, que trabalha em sequência com esta válvula. Então essa válvula tem apenas um parafuso de fixação, ela é de fácil troca, tirou esse parafuso, ela sai, você coloca outra, ele tem uma guarnição de borracha aqui que impede vazamento de óleo do cabeçote aqui por esse encaixe, toma cuidado com isso. Tem um conector meio chatinho para tirar aqui, mas tira. Qualquer coisa, compra a válvula, leva em algum cara, tá em algum mecânico, ele vai tirar e colocar para você muito fácil. Provavelmente seu problema é só nisso aqui. Peugeot 308 mecânico 1.6 com esse tipo de barulho, tá bom, gente? Então, achei essa peça por 180 a R$ 200 no Mercado Livre, comprei, coloquei, acabou meus problemas. Na concessionária, quase R$ 400. A polia de comando variável, que é uma coisinha um pouco maior, R$ 700. E no Mercado Livre, R$ 250. Tá bom? E tudo original, viu? Então, valeu a pena comprar no Mercado Livre. Chegou direitinho, com nota, com garantia, coloquei, acabou meus problemas. Então, passo essa dica para vocês. Peugeot 308 com problema de válvula solenoide. Eu vou deixar o número, o código do fabricante das duas peças, tanto da válvula quanto da polia de comando variável, na descrição do vídeo, para que vocês possam, caso alguém tenha esse tipo de problema, possam investigar e cotar preço através do número da peça. Importante comprar essa peça com o número original dela. Legal você tirar a sua e olhar, mas o meu 308, qualquer outro 2013 1.6 normal, né, sem ser THP, vai ter o mesmo código de peça. Parece que o 307 usa a mesma e alguns Mini Coopers também, tá bom? E algumas outras linhas de carro, talvez até Picasso, aquela mais antiga e etc. Tá bom, pessoal? Espero ter ajudado vocês, espero tirar a dor de cabeça de alguém que está com esse barulho aí no carro, tá bom? A polia de comando variável já pode fazer um barulho diferente, a minha estava fazendo por falta de óleo, mas se trocar essa peça aqui, como ainda continua alguma coisa, polia variável estragou junto, tá certo? Então tem que trocar os dois, mas eu só troquei um e resolveu o meu problema. Espero ter ajudado todos vocês, meu nome é Marcelo Tenerelli, se puder dar uma curtida no canal, agradeço de coração e vamos até o próximo vídeo. Obrigado a todos, fiquem com Deus.